Well, everybody's heard about the bird. Sota tremia un bus, la companhia foi ver. Convoca a todos para a marcha até a pedra do sapo, no dia 14 de 8. Conto com todos vocês. É, ó. Patrulha de reconhecimento já fez toda a trajetória daqui para a Pedra do Saco, dia 14 de 8. Conto com todos vocês, fuzileiros veteranos. Sempre.